Discutir moda não tá além da sociedade. Discutir moda é discutir sociedade. Todo dia a gente se veste. E a partir do que a gente se veste, a gente comunica. A minha mãe sempre fez os meus acessórios, ela sempre me enfeitou muito, sempre construiu as minhas peças. E construía porque ela entendia que não existia, no mercado esses produtos para comunicar tudo que ela era, tudo que eu era e tudo que a gente queria ser. Escolher vestir a nossa história é uma possibilidade que o mercado precisa atender. A gente só se torna uma pessoa, um ser, quando a gente descobre a nossa história. Eu acho que o mercado tem sim se reeducado para entender as nossas pautas, para até pautar isso numa campanha. Acho que essa reeducação, por mais que esteja acontecendo, ainda é muito carente, porque quando você vai olhar a equipe ou o pessoal da agência que pensou na campanha, você só vê pessoas brancas. E aí eu pelo menos reflito, como assim esse povo branco está querendo fazer uma campanha sobre negros? A gente precisou, por um tempo, desses marcadores como moda negra, moda afro, para dizer para o mercado que a gente está fazendo, que a gente vem de um outro ponto de partida. Esse demarcador, ele não vem à toa, ele não vem sozinho. Ele vem como expressão e reflexo de várias outras coisas sociais que estão acontecendo no mundo e no Brasil, principalmente. A gente precisa falar sobre essa diversidade mais do que a imagem e entender o quanto ela não está presente com os nossos chefes, com os nossos diretores, com as nossas presidências, sabe? O quanto isso afeta nas relações até mesmo do racismo fora da moda, no nosso dia a dia, no entendimento quando a gente vai a uma loja de luxo, as pessoas acham que a gente não é pertencente desse lugar. Hoje eu vejo muito isso em eventos que eu vou, lugares que eu chego, a maneira que as pessoas olham para mim ou para as pessoas negras que estão perto de mim ou para uma pessoa negra que chegou, parece que é tipo, nossa, mas o que que tá fazendo aqui? Aconteceu um episódio em São Paulo, de uma grande loja multimarca, onde uma menina negra acusada de roubar um sabonete. Onde é nítido ali que aquela pessoa ficou incomodadíssima com aquelas pessoas ali. Eu vou colar. Sim, tudo bem. Que eu vim aqui no rolê O da Puma, minhas sabonete, eu amigas não falei estavam que vocês aqui. roubaram o sabonete, eu falei que sumiu. Se você entrar E lá que agora, chegou tem dois até sabonetes. você, que tinham Não, sido roubados meus chegou sabonetes. até mim que teria sido alguém que está aqui fora. Porque essa pessoa também não sabe. Não, e por na real que você você chegou chegou? especificamente na gente? Porque tem várias pessoas aqui fora. Porque vocês são as pessoas que eu não conheço. Mas eu pergunto para essa pessoa, ela tem que estar lá, ela deve estar lá. Mas quando você vai pesquisar no Instagram dessa marca, o histórico dessa marca, qual a contribuição que ela dá para as pessoas negras do Brasil? O mercado está se reeducando porque ele é oportunista, então ele precisa ganhar dinheiro. Essa explosão do mundo da moda negra, do autoconhecimento, da estética com os cabelos, da gente se expressar com os nossos cabelos naturais, com as nossas cores ou com a ausência delas, com as nossas formas, com os nossos formatos, os nossos desenhos, foi um processo de conhecimento, de autoconhecimento histórico. E esse, sem dúvida, eu acredito que é um caminho sem volta.